A questão de tratar dessa questão do bem-estar animal, de cirurgia, castração, etc. Geralmente são na Secretaria de Meio Ambiente. Não teria que ser na saúde ou tanto faz? Deveria. É por Por isso que, que por que acontece isso? Porque, não sei, porque alguém algum dia inventou isso. Porque, na Tem verdade, sentido, né? você está falando de saúde única, né? Os animais, eles transmitem doenças para nós. Quem consome carne, o ovo, o mel, está consumindo produto de origem animal, também pode adoecer por conta desses produtos. Tipo, é tudo unificado na sociedade, né? Não tem como você dividir a saúde animal da saúde humana. Então, não faz o menor sentido estar no meio ambiente, não sei.